protocolo do Sr. Dom Afonso. Sem o Sr. Dom Afonso não havia certamente este prémio. Sra. Dona Isabel de Herédia e todos os membros da Casa Real, elementos do júri, certamente sem o vosso empenho e sem o vosso interesse em querer este prémio não estaríamos aqui hoje, e portanto gostava de agradecer particularmente aos elementos do júri, obviamente aos candidatos. Vou já falar um pouco sobre a metodologia, porque estou aqui na dupla qualidade de vice-reitor, infelizmente já não só para a investigação, mas também para a investigação e inovação, o que duplica o pelouro da Universidade do Minho, mas também na qualidade de presidente do júri, de uma das pessoas que ajudou a lançar este prémio. Queria cumprimentar os candidatos, a senhora doutora Ana Maria Príncipe, foi muito importante no lançamento deste processo, os convidados, meus senhores, meus senhores, e obviamente os jornalistas. Sem os membros da comunicação social, o que nós dizemos aqui não tem qualquer repercussão exterior e, portanto, é obviamente importante a vossa presença. Finalmente, o Sir Dr. Richard Ice, foi um prazer. It was a great pleasure to meet you, representing also the House of the Kingdom of Sweden and all your experience in science and a member of UNESCO committees and your greed to understand what is going on in Portugal in this area. I really enjoy to have you in here. It is a great pleasure to have you in here. A ligação entre a Universidade do Minho e a Câmara de Guimarães é uma coisa que é quase umbilical. Eu gosto de dizer isto que tem a ver com células estaminais, mas é absolutamente umbilical. Durante anos e anos que nós fazemos coisas em que existe uma complicidade e qualquer coisa que uma das entidades lança ou que lança a outra e que rapidamente se transforma em qualquer coisa de uma iniciativa conjunta, que é algo que eu diria que é muito difícil fazer em outras cidades. A Universidade do Minho, como sabem, não está só numa única cidade e, portanto, podem facilmente entender o que eu estou a dizer. É muito difícil, às vezes, fazer o que conseguimos fazer aqui com a Câmara de Guimarães. Existe uma relação de confiança mútua, de vontade de fazer coisas, de ajudar a desenvolver os territórios, a economia, de juntar o que é o património histórico ao que é o futuro, o desenvolvimento, a inovação e tudo isto que é extremamente raro em Portugal, particularmente numa cidade com esta dimensão em termos de número de pessoas, não dimensão em termos do que ela representa e do que ela realmente é em tudo que possamos pensar. E, portanto, eu não vou dizer que é um grande prazer fazer esta iniciativa com a Câmara de Guimarães, porque nós fazemos tanta coisa em conjunto que já não é nada de novo. É esta a ação tripartida com a Casa Real e com a Fundação Dom Manuel II, que realmente, devo dizer que eu andei no Liceu Dom Manuel II, no Porto, portanto, é uma coisa que está ligada a todo o meu percurso durante muitos e muitos anos, e portanto é um prazer de facto conseguirmos criar isto. Como sabem, existem em outros sistemas, em outros países, uns ainda monárquicos, outros não monárquicos, prémios ligados às casas reais, e portanto eles têm certamente um respeito que conseguiram construir. Nós estamos aqui numa segunda edição, haverá certamente muito caminho a percorrer, mas já conseguimos chegar a qualquer coisa que eu acho que estamos a receber candidaturas. E agora, passando um bocado para a outra fase de responsável pelo júri, recebemos não só um conjunto de candidaturas muito interessantes, um número de candidaturas muito interessantes, mas candidaturas que vêm de diversos países. É o primeiro passo em internacionalizar este prémio e, portanto, não foi já uma tarefa tão simples como foi em outras vezes para o júri decidir. Existe sempre esta questão de endogamia, e que me preocupa imenso como responsável pelos 3Bs e como vice-reitor da Universidade do Minho, que é, por um lado, nós poderíamos dizer os candidatos à Universidade do Minho não podem concorrer a este prémio, mas também tínhamos que dizer então que os candidatos de Guimarães não poderiam concorrer a este prémio, e portanto isto cria sempre alguma entropia no sistema e é difícil. E, portanto, o que nós, em termos de júri, tentámos decidir foi que, se alguma vez ganhasse um elemento à Universidade do Minho, seria porque, claramente, os membros não ligados
à Universidade do Minho do Júri, entenderiam que seria assim e, portanto, para entenderem que não há, ou tentamos que não haja aqui nenhum favoritismo, mas também não tentamos prejudicar as pessoas que são aqui da Universidade, até porque nesta área das ciências biomédicas será fácil de entender que a probabilidade de haver bons candidatos aqui da região e aqui da Universidade do Minho é altíssima, portanto não há muita maneira de dizer que não seja assim. E portanto é para mim um grande orgulho estar aqui nesta cerimónia e conseguirmos ir atribuir este prémio, em que tivemos de facto candidatos muito interessantes, particularmente os três que foram selecionados para a votação final, em que haverá um vencedor, uma menção honrosa, e gostávamos de dizer também que o Sr. Reitor lamenta não poder estar cá, esteve há pouco connosco na visita que fizemos ao Instituto 3Bs, e tenho também pena que o Sr. Presidente da Câmara, que sempre foi um apoiante de toda esta, e é certamente da mesma forma, não posso estar aqui hoje, mas estamos muito bem representados. Nós estávamos há pouco a dizer que às vezes as sessões de vices funcionam muito melhor do que quando temos os reitores, e, mas era só uma um elogio mútuo entre aqui, para verem que existe alguma ligação. Muito bem, e portanto com isso agradecer-vos a presença a todos. Rapidamente, espero que tenham percebido o sistema, como é que nós conseguimos criar aqui uma coisa entre a Câmara, entre a Universidade, entre a Casa Real e a sua Fundação, que pretendemos cada vez transformar num evento mais internacional, de maior dimensão. A dimensão dos prémios às vezes não é o valor financeiro, embora este valor financeiro seja um valor relevante em termos de prémios científicos que temos em Portugal, portanto um prémio de 15 mil euros não é uma coisa que acontece muitas vezes em Portugal, nas mais diversas áreas científicas, mas nós queremos cada vez credibilizar mais este prémio, não só por essa vertente, mas particularmente por uma vertente internacional e por uma vertente que o reconhecimento do prémio leva o nome de Portugal, e certamente chegaremos ao momento em que haverá candidatos internacionais que são melhores que os nossos, e também da mesma maneira, independentemente do prémio ser da Casa Real Portuguesa, não vamos deixar de o atribuir ao melhor candidato, seja ele do país que for, porque a nossa vertente de país, a nossa maneira de ser e tudo isso é virados para o mundo e não virados para nós mesmos, e portanto isso é qualquer coisa que é extremamente importante na nossa maneira de ser. Muito obrigado.